Ó, galera, tô aqui no Keydrop, aparentemente tem coleção nova de caixas. Ainda tá rolando um evento bom aqui no Keydrop, mas eu quero ver de qual é que é essas caixas aqui, edição limitada, mano. Ó, tem 5 caixas novas, aparentemente é nome de serpente, de cobra, né? Tem a Draco, tem a Latris, tem a Serpo. Interessante. Temos uma caixa de 5, uma de 20, uma de 40, R$76 e R$487. Vamos fazer uma batalha de caixas, abrindo todas. Elas vão ficar disponíveis aqui por mais 12 dias no dia que eu tô gravando esse vídeo. Provavelmente uns 10 dias aí quando eu estiver soltando. Vamos ver se são legais ou não. Vamos abrir primeiro uma de cada aqui. Ó, a primeira aqui de R$4,87. Vamos ver o drop, depois vamos ver todos os possíveis drops. Prejuízo, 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 prejuízo. Vende. Ó, aqui o máximo que vem é uma Gut Gamma Doppler. A caixa de R$20. Vamos abrir no modo rápido aqui pra já não ter suspense. Vixe, aqui eu ripei. Pode vir HAL, pode vir Bayonetta Gamma Doppler. Skins bonitas aqui nessa caixa, mas assim, esse meio baixo para as skins mais caras. Caixa de 40 pila. Vamos ver se a gente consegue um profit nela. Ih, ripei também. Rapaz, vai ter que ser na batalha. Essa daqui já não gostei muito, não. Tem a Deagle Blaze, mas assim, de facas ela tá meio fraca, né? Tem a Print Stream. Tem essa aqui de R$76. Vamos direto para as batalhas. Tem várias Gamma Dopplers aqui, eu me interessei. E a de 487. A gente vai abrir no final do vídeo fazendo batalhas também. Tem várias facas Lore aqui. Nomad Fade. Umas luvinhas e umas skins bonitas. Legal. Ó, vamos fazer o seguinte: vamos testar essas caixas aqui primeiramente, fazendo uma batalha com praticamente todas, menos a mais cara, vai. Ó, vamos lá, galera. Coloquei 4 caixas das cobras de R$4, 3 das de 20, 2 da de 40 e uma da de 70. Eu acho que é isso. Vamos ver se a gente consegue vencer aqui essa batalha. Bora, mano. Tá no modo underdog. Por enquanto, não vai cair nada muito bom nessas primeiras 4 caixas. Depois a parada começa a ficar mais interessante. Vamos ver. Nada de muito bom. Beleza, agora vamos pra caixa Draco, de R$20, essa daqui. É, não veio nada muito caro, nada muito interessante. Agora, uma caixa mais cara, R$40. Vamos ver o que, que vai vir. Aqui começou a melhorar, velho. Beleza, beleza. Tamo na disputa, tamo vencendo. Na última caixa tudo pode mudar. Nossa, dropei uma caixa de shot. Meu amigo, R$170. O que, que tá acontecendo, velho? Mamei. Ah, já era, perdemos. Ó, a partir da caixa de 40, eu gostei, velho. Eu achei ela interessante. E essa caixa de 70 conto ali também, dropou um item bom, velho. Vamos lá, 6 caixas de R$40, 2 caixas de R$70 no final. Dá pra vir uns drops insanos, meu amigo. A gente tem que dropar coisa barata que tá no modo underdog. Pode vir Deagle Blaze nessa caixa aqui, né? Seria interessante, mano. Nossa, dropei uma cara. Putz. Alpizinha vale quanto essa que eu dropei? 118, meu Deus do céu. Embaros cards, vale tudo isso, cara. É possível, tá de sacanagem, mano. Ruim, tô com 230 no modo underdog. Se tivesse no modo clássico, era pra estar comemorando. Veio uma caixa de shot lá, boa. O bot passou na minha frente, só que tem 2 bots que estão melhor do que eu ainda, velho. Últimas 2 caixas custam mais caro, podem vir drops melhores, vamos torcer agora. Ih, putz, pior que todo mundo dropou esquisinha barata. Última caixa, só um milagre. Ah, 3 Desolate Space, velho. Perdemos de novo, caramba. Ó, vamos testar as caixas aí uma por uma. Essa daqui é a caixa de R$20, vamos abrir ela 15 vezes. Depois a gente abre a caixa de 40, depois a caixa de 70 e por fim, aquela caixa mais cara pra estourar tudo. Bora ganhar essa batalha aqui, mano. Vamos que vamos. Pode vir facas. Passou umas facas ali, mas não caiu. Beleza, dropei uma Dual Beretas. Achei que custava menos. Meu Deus, tô perdendo já. Nossa, peguei uma K, velho. Cara, cara. Ó, mais 5 caixas. Todo mundo já passou de R$100. Só que os bots continuam dropando skins baratinhas, velho. Decepcionante essa caixa, hein? Não acredito nisso. Só vem skin baratinha. Eu que dropei uma skin de R$100, mais ninguém até agora. Ó, veio uma Temu Cal. Só 65 Battle Card, por isso. Mais 2 caixas. Dá pra ganhar ainda, velho. Se os bots droparem aí Alpiateris, uma coisa assim, vamos ver. Nossa, veio uma escola de ali, mas perdemos. Ó, essa caixa de 41 aqui pode dropar Desert Eagle Blaze. Se vier uma de Eagle Blaze, é profit, hein, mano? É muito profit. Pode vir M41S Print Stream também. Interessante. Essa caixinha já começa a melhorar um pouco as coisas. Vamos lá, velho. Bora vencer isso daqui. Até agora não ganhei nenhuma batalha. Tô só ripando nessa caixinha. MP9 ali de R$40. Beleza. O cara que entrou lá na direita já tá ripando também. Por enquanto, estamos vencendo. Ele já era. Dropou uma caixa de 150 conto, já era pra ele. Agora vamos torcer pros bots droparem skins caras. Quanto custa essa MM4? 5, beleza, tudo sob controle. Vamos, botzinho do meu lado. Abrir uma distância aí dele seria bom. Ok, ok. Tá pau a pau esse negócio, tá parelho. Mais 4 caixas. Tudo tranquilo, tudo sob controle. Ainda estou vencendo. 3 caixinhas. Agora é hora de dropar skin cara pra eles. Boa. Tô vencendo ainda, mas tem pouca diferença. Meu Deus do céu. Tá perto o negócio. 3 MP9 monte. Tá tudo certo. Última caixa pra vencer. Vamos
Vamos que vamos, skin baratinha pra mim. Isso, beleza, ganhamos essa batalha aqui, velho. Deu uma graninha boa. Vamos ver se a gente consegue fazer uma banca agora com essa caixa de R$76, velho. Bora. Ó, pode dropar a print stream. Nossa, começamos com duas AKs. Putz grila, velho. Nossa. Mais uma AK pra mim. Putz grila, o que que tá acontecendo? Essa caixa é boa. Agora o bot da direita tem que representar aí, botzão. Mano, só dropa AK. Me ferrei. O que tá acontecendo, cara? Outra dessa? Meu amigo, por que que eu tô dropando tanta AK, velho? Mais quatro caixas só. Putz grila, já dropei 500 conto em skin, mano. Se no modo clássico, tava feito. Sei por que que eu deixei nesse underdog, safado. Bora, mais duas caixas. Nossa, os bots tão dando muita sorte, velho. Ah não, mano. Ah não. Nossa, eu dropei um monte de skin boa. 300 conto essa AK. Putz grila. Ó, na moral, essa caixa de R$70 aqui, mano, é muito boa. Eu vou colocar 9 dela. Agora é pra acabar com tudo. E vou colocar uma caixa de R$400 no final. Toda a minha sorte foi embora nessa última batalha. Dropei muita skin boa. Agora eu vou estar com azar e os bots vão dropar coisas boas. Eu confio. Nossa, essa batalha dá pra dar muita grana, velho. Começamos ok. AK pra todo mundo. Vem muita AK nessa caixa, né? Boa, skin barata pra mim. Vamos lá, vamos lá. Aqui dá pra vir muita coisa boa. Asimov lá na direita. Tá maluco, o bot já era já. Agora esse bot do B tem que dropar coisa melhor, velho. Alp Hyper Beast lá direita. Vixe, o bot já se estourou já. Mais 5 caixas dessa de 70. AK Empress no meio. R$300. Muito boa essa batalha até agora. Só que tá no modo underdog. Quanto que vale essa frontside? Factor New, R$370. Meu Deus do céu, velho. Como que custa tanto? 3 AKs High School, meu amigo do céu. Beleza, tudo bem. Mais 2 caixas de R$70 e vem aquela caixa maluca que a gente não abriu ainda, velho. Nossa, tá muito pau a pau eu e o bot do meio. O bot da direita já era pra ele. E boa, beleza, beleza. Dropei uma skin barata. Tamo com R$20 de diferença do bot do meio. Ele tem que dropar coisa boa agora. 3, 2, 1 e... Quanto vale essa Bloodsport? Isso! 4 mil. Mano do céu, deixa eu analisar aqui, rapaz, essa Bloodsport que o bot dropou me salvou de um jeito maravilhoso, vende tudo, tchau, obrigado, quanto que eu tenho agora? 17k na banca, mano, deu um lucro muito bom essa batalha aqui, eu tô de cara. E ó, a gente quase não abriu essa caixa Serpo, eu vou abrir uma dela de uma vez, 1x1 com o bot no modo clássico. Vamos ver se entra um player, vou deixar um player entrar aí se vier, olha o que que pode dropar, muita coisa boa, velho. Ó, aquele cara aqui, pô, agora pra mim entrou, mano. E uma caixa direto ao ponto. Meu Deus, qual que vale mais? Ah! Criei uma batalha idêntica pra deitar esse cara. Esse cara vai vir, esse cara vai vir. Agora ele vai perder pra mim. Agora eu vou dropar uma skin de R$1.000 aqui nessa batalha. Será que ele tem coragem? Ripei quinhentão na última, velho. Ele não vai entrar, ele não tem coragem. Ele entrou, vai ripar, vai ripar, vai ripar, vai ripar. Ah, meu Deus, quanto vale? Não, perdi, ripei de novo, não tava em nada bom, velho. Essa caixa aqui não é tão boa quanto parece. Sinto decepcionar vocês, mas eu não vou abrir mais essa caixa, não. Acabei de perder R$1.000, velho. Putz grila, mano. Já caiu pra 15.900 a banca. Eu acho que das caixas que a gente abriu, essa de 76, ela é muito interessante. Eu vou beitar aquele cara pra ver se ele entra aqui de novo, mano. Ele entrou. Agora eu vou levar, agora eu vou levar, agora eu vou levar. Tinha que ter ligado o modo underdog nas duas últimas. Putz grila. Não acredito que esse cara dropou isso. Esse cara tá me ripando. Velho. Eu ripei ele uma vez e agora ele tá me ripando. Ah não, mano. Ah não, tá de sacanagem. Eu vou embora. Se eu perder essa aqui, eu vou embora. Chega. Que é isso, cara? Que é isso? Não dropo nada. Ah não, esse cara que tá me dando azar, velho. Quem que é esse fumeira, esse filho da mãe, velho? O cara me ripou 3 vezes, velho. Tá de sacanagem. Que esse cara tá fazendo, mano? Até 15k eu aposto. Vai, mano, vai. Se perder essa aqui, eu tô tranquilo ainda. Chamei o bot que aquele cara ali tá me ripando, velho. Aquele cara ali me ripou de uma forma que não está escrito, mano. Bora. Caixa Latris de R$70. Desolate Space. Não. Veio o Elorn, cara. Acho que eu gastei toda a minha sorte no começo. E agora o negócio era boa. Eu ia falar que o negócio era ligar o underdog, mas pelo jeito não. O negócio é o clássico mesmo. Duas Alps. Do Alex não vale nada, cara. Tá de sacanagem. Tinha que ter ficado aquela Alp lá do Dolor. Putz grila. Essa do Alex só caiu o preço dela. Vamos lá, mano. A caixinha é boa. A caixinha é boa. A caixinha é boa. Não dropa voucher pra mim, não, cara. 460 contra 550. Não, Ice College pro bot não. Não faz isso comigo, velho. 3 caixas pra gente virar essa batalha. Isso. Não, vale só 34. Achei que valia muito mais. Vamos lá. 2 caixas pra gente ganhar esse treco. Isso, beleza. AK pra mim. Só R$44 que ela é field tested. 100 conto de diferença pra decidir na última caixa. Ah, perdi de novo. Tá de sacanagem, velho. Não é hoje que eu me dei super bem com essas caixas das cobras. Mas eu vou voltar pra abrir elas. Vou gravar outro vídeo pra vocês. Antes de ir atrás do Crown Folio aqui, que eu tô querendo pegar, eu vou testar mais umas vezes essas duas caixas mais caras aqui das serpentes. A de 76 e a de 487. Me aguardem que eu volto em breve.